Emias? O que aconteceu? Aquele era meu pai, Esther. Mataram meu pai. Consegui ver o Mordecai como eu prometi. Me perdoa. Tudo bem. Não se preocupa com isso. Me dá um instante. Se você conseguir sair do palácio nos próximos dias. Entrega pro Mordecai. Por favor. Ei. Olha pra mim. Eu sei. O quanto é doloroso perder alguém que amamos, mas você não tá sozinho. Você tem a mim. E acima de tudo tem a Deus. Você lembra do que disse que seu pai te ensinou? Sempre olhar pra Deus. O que esse eunuco está fazendo aqui? Ele perdeu o pai, eu só queria saber se ele estava bem. Da próxima vez, faz isso no seu próprio aposento. O que você... Melhor você voltar para os seus aposentos por hoje. São os assuntos do reino que estão te preocupando. Por que quer saber? Por acaso vai me ajudar a resolvê-los? Perdão. Claro que não. Eu tenho coisa mais importante para fazer do que ficar aqui sendo acariciado por você. Agora saio. Está esperando o quê? Anda. Como quiser, meu rei. Não leve a mal, rainha. Ele acaba de descobrir uma rebelião na Babilônia e está tendo que tomar decisões bem difíceis. Procure compreender. Vai passar.
Não fica assim, Esther. Ele me trocou. Ele me trocou. Sinto muito. Como ele pode fazer tudo o que fez por mim mais cedo? E à noite me trocar por outra? Você tem certeza que ele te trocou? Eu vi ela reentrando nos aposentos dele. Esther, você vai ter que se acostumar com isso. Eu não sei se eu consigo. Consegue. Claro que consegue. Esther, você é a rainha da Pérsia. É a única rainha da vida do rei. Fiquei orgulhoso de você hoje. Você saiu muito bem. Por um momento pensei que eu seria a única na vida dele. Você pode não ser a única mulher, Esther, mas continua sendo única. Eu não sei o que você vê em mim, Kai. Ei, que isso? Olha pra mim. Eu sou uma fraca. Não, não. Você não é uma fraca, você... Você o ama de verdade. E é por isso que tá assim. Quem ama sofre. Obrigada. Vai, Gela. A propósito. É seu?